Olá, boa tarde. Eu sou Renata Corsini e começa agora mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente em exercício, Michel Temer, considerou levianas as acusações de que ele teria solicitado doações ilegais para a campanha eleitoral. Vamos saber os detalhes com Paulo Lasalvia. Boa tarde, Paulo. Olá, Renata. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. O presidente em exercício Michel Temer fez essa consideração em pronunciamento no meio da manhã aqui no Palácio do Planalto. Ele classificou a delação premiada de um delator junto à Operação Lava Jato, que investiga um esquema de corrupção e desvios na Petrobras há mais de 2 anos, como mentirosa, leviana, irresponsável e criminosa. Este delator, para ter a pena reduzida no contexto de condenações da Operação Lava Jato, firmou a delação premiada com os investigadores da operação e forneceu uma série de informações. Entre elas, a informação de que em 2012 o presidente em exercício teria feito um suposto pedido a ele para o financiamento de uma campanha eleitoral do então candidato à Prefeitura de São Paulo, o ex-deputado federal Gabriel Chalita, que na época fazia parte do PMDB, o mesmo partido do presidente em exercício Michel Temer. Neste pronunciamento à nação, o presidente exercício afirmou que nunca vai deixar passar em branco acusações como estas feitas a ele por este delator, que são acusações que também tentam embaraçar todo o trabalho que vem sendo feito pelo governo interino desde que assumiu há pouco mais de um mês o Palácio do Planalto. Entre essas realizações, o presidente em exercício Michel Temer destacou, por exemplo, a eliminação de cargos comissionados e a proposta que estabelece um limite de gastos para a União, gastos públicos. Veja agora um trecho deste pronunciamento do presidente em exercício Michel Temer. Nós temos um déficit extraordinário de 170 milhões, bilhões de reais, sem contar a dívida pública, que chega a quase 400 bilhões de reais. Então, este teto fixado por um projeto muito adequado, e outros projetos virão para fazer adequação integral da questão do teto dos gastos públicos, é um projeto de uma seriedade extraordinária, tal como ficou registrado nos comentários da área econômica no dia de hoje. Pois muito bem, do instante em que nós estamos fazendo um esforço extraordinário, com apoio, convenhamos, da grande maioria do povo brasileiro, com apoio da quase totalidade daqueles que no Congresso Nacional pensam o Brasil, surge um fato, volto a dizer, leviano como este, que embaraça a atividade ou pode embaraçar a atividade governamental. Mas eu quero aqui dizer, registrar em alto e bom som, nada embaraçará o nosso desejo, a nossa missão, a nossa tarefa de fazer com que neste período que eu esteja à frente da Presidência da República, com uma equipe econômica extraordinária, com uma equipe relativa às relações exteriores de igual maneira extraordinária, com um ministério muito adequado, nada impedirá que nós continuemos a trabalhar em prol do Brasil e do povo brasileiro. Este teto dos gastos públicos a que se referiu o presidente em exercício Michel Temer está na proposta de emenda constitucional que foi enviada ontem pelo governo ao Congresso. Estabelecer um teto para o aumento dos gastos públicos, essa é a intenção do governo. A ideia é evitar que as despesas públicas tenham crescimento real a partir de 2017. Os gastos serão reajustados de acordo com a inflação do ano anterior. Na proposta enviada pelo Executivo, o prazo para esta limitação é de 20 anos, mas a regra pode ser reavaliada a partir do décimo ano. A PEC inclui os gastos totais da União e dos poderes Legislativo e Judiciário, além do Ministério Público da União e Defensoria Pública da União. Se algum poder não obedecer à norma, poderá ser proibido de dar aumento aos servidores, criar cargos, realizar concurso público, contratar pessoas, alterar estruturas de carreira, caso isso sugere aumento das despesas. Se o Poder Executivo descumprir a regra, o governo não poderá conceder subsídios maiores do que os realizados no ano anterior
e também benefícios tributários. O ministro Henrique Meirelles acredita que o crescimento das despesas no Brasil se tornou insustentável, por isso a necessidade da medida. De 2008 a 2015, a despesa total do governo federal, primária, cresceu acima da inflação mais de 50%, enquanto a receita cresceu 17%. Os gastos com saúde e educação também passarão a ser corrigidos pela inflação do ano anterior e não mais pela receita. As despesas com saúde e com educação serão preservadas. Elas passam a obedecer o mesmo critério. Nada impede que o Congresso Nacional decida alocar mais despesas caso julgue que são mais importantes do que outras despesas do orçamento que possam ser diminuídas. Henrique Meirelles também disse que o governo não pretende aumentar impostos por enquanto. O ministro demonstrou confiança na eficácia da proposta. É uma medida realista e que o importante e a melhor alternativa é fixar um prazo suficientemente longo em que a medida faça efeito, até o que é a minha expectativa, voltar com investimentos e ganho de produtividade a aumentar o potencial de crescimento do Brasil. A votação da proposta é prioridade para o Congresso e as medidas são urgentes para o ajuste fiscal do país. É uma PEC que vai demorar pelo menos uns 60, 90 dias de tramitação para que ela chegue ao plenário, que vai permitir um amplo debate, uma discussão muito ampla com todos os parlamentares, com todos os partidos, mas acima de tudo para tranquilizar que a preocupação maior, que era a limitação dos gastos de saúde e educação, esses estão preservados, os investimentos já feitos até agora serão mantidos e esses investimentos eles crescerão na mesma proporção da despesa do governo. É a contenção de gastos, não comprometer aquilo que é fundamental. Investimentos em educação e saúde. E claro que haver sobra para investimentos na área de infraestrutura para diminuir o custo do Brasil, para que você possa voltar a fazer investimentos e voltar a ter a geração de emprego. O ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, interino Diogo Oliveira, afirmou que o controle dos gastos públicos, o teto para os gastos públicos, é necessário para garantir a retomada do crescimento econômico do país. O governo apresentou uma proposta que vai disciplinar o gasto público, trazendo mais qualidade para o gasto. O gasto público tem se expandido nos últimos anos, cresceu mais de 6% em relação ao PIB entre 2008 e 2016 e se torna uma equação que o governo não tem condição de financiar para o futuro. Não há a possibilidade da sociedade brasileira gerar os recursos necessários para continuar expandindo os gastos públicos da mesma maneira que ocorreu nos últimos 10 anos. Eu acho que os líderes entenderam isso de uma maneira muito positiva, as manifestações foram bastante favoráveis a essa iniciativa, demonstrando que há compreensão no Congresso Nacional de que a situação atual das contas públicas do Brasil precisam de ações estruturantes, ações que apresentem um projeto de longo prazo, um encaminhamento para a nação brasileira do ponto de vista econômico. Saímos dessa reunião bastante confiantes de que o Congresso Nacional terá o tratamento positivo, adequado para essa proposta, e ela é a base, é um primeiro passo para nós darmos seguimento naquilo que é o mais importante, que é a retomada do crescimento, a retomada dos empregos e a melhoria da qualidade de vida do cidadão brasileiro. Os candidatos que não foram selecionados na chamada regular do Sistema de Seleção Unificada têm até amanhã para aderir à lista de espera. A convocação está prevista para o dia 23. Por meio do SISU, os estudantes que fizeram o Enem têm acesso a vagas em instituições públicas de educação superior. Esta edição do SISU contou com quase 900 mil inscritos para uma oferta de mais de 56 mil vagas. Todos os detalhes estão em sisu.mec.gov.br. O atendimento de alunos com deficiência em escolas particulares está garantido. A decisão é do Supremo Tribunal Federal, que acatou a defesa do Estatuto da Pessoa com Deficiência, feita pela Advocacia-Geral da União.
João Gabriel sofreu um acidente de carro com apenas 8 meses de idade e ficou paraplégico. Apesar das limitações, sempre estudou em escolas particulares. A gente não difere de ninguém, tipo, de quem anda. A gente só está numa cadeira de rodas, mas consegue fazer tudo o que os outros fazem. Claro que algumas coisas com mais dificuldade, mas sempre. Então, tipo, toda escola tem que pegar alunos, tipo, cadeirante igual eu ou com outros tipos de deficiência. Porque eles sempre vão ter oportunidades de superação entre no meio e conviver também. E as pessoas que convivem com ele também vão aprender um pouco. Nós acolhemos diferentes deficiências. Hoje a legislação permite e força essa inclusão e isso é bom. Tanto para as escolas que se adaptam a essa estrutura, quanto também para essas crianças e para as outras crianças e jovens que também têm a grande oportunidade de conviver com elas. Rampas de acesso, banheiros com barras fixadas na parede e corrimão ajudam na inclusão dos estudantes com deficiência no ambiente escolar. Este colégio aqui em Brasília tem desde 2013 a estrutura necessária para atender esse público. Agora, todas as escolas particulares do país que não possuem adaptações como essa vão ter que seguir o Estatuto da Pessoa com Deficiência. O Supremo Tribunal Federal manteve a validade do estatuto que obriga escolas privadas a receberem matrículas de alunos com deficiência e promover a adaptação necessária. Essa vitória garante aos estudantes com deficiência o acesso e a permanência no ensino privado também com qualidade e com acessibilidade, sem ter que pagar a mais por isso. Então, isso é garantia de isonomia. No Brasil, são cerca de 45 milhões de pessoas com deficiência, segundo o último censo do IBGE. Nos últimos anos, o governo federal tem efetivado políticas públicas para garantir a inclusão dessas pessoas. Um exemplo disso é o Plano Viver Sem Limite, que o governo teve ações em diversas áreas no sentido de garantir às pessoas com deficiência inclusão e autonomia, tanto no trabalho quanto na educação ou na assistência social, enfim, nos diversos campos das políticas públicas. Nós ficamos por aqui, voltamos às 16h com outras informações do governo federal. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais.